irgendwo. Somebody is raging. Let's go. Yes, I am. O gajo não me deixa jogar, nem joga, puta que pariu. Now you know how I feel. Sure. Shit, to surrender. Fuck off. You are shit, is what you mean. É no set, cão. Ah, tu não precisas de deitar. Puta. Agora que olha para as trombas da tua gaja, bolas. Uau, que coisa feia. É mesmo bonita, só lhe vejo um olho. Uau. Isto é mesmo a... Ela é muslim, estás a ver? Não se pode revelar muito, então só podes ver o olho direito dela. What the? Oxi! Boa, Batista, eras que foste a céu. Sorry. Oh well, fuck it. Vámonos. Ah, tá feito. Olha aqui, olha aqui. Na cá. Espera. Getting some ammo. Não, pé de mim está uma cena para ti. Oh. Vámonos al helicóptero. ¿Sí? ¿Sí? ¿Comprendes? Prende, my friend. Prende. Se ya no matamos a gay. Se calhar não. Where are you taking me? Back to your friends. Entonces Pacatari has made his deal with the malditos extranjeros, the young fool. Take it up with him, senor. São dos veículos aéreos, também vale a coisa especial. Yeah. Só se aproveita mesmo os aviões. Eu não vou em nenhum. A gente já vai, já experimentas um. Os aviões foram coisa de... É, até acho um bocadinho melhor que o coisa, que o GTA. De aviões? Aham. É, não vi aviões. Peraí, vi. Não vi assim longe quando aconteceu, não é? Ah, eu gosto. Eu tenho vontade muito. Oxi! Está tudo bem, está tudo bem, está tudo bem. É só um bocadinho de fumo. É um smoke screen, né? É tático. É. Stealth. Good. É stealth. Ok. Stealth mission é preciso estar coberto. Assim parecendo uma nuvem. Está a ver? É. É aquela nuvem do Dragon Ball. Yeah, se olharem para o céu, vem uma nuvem. Não vem um helicóptero. Estás bem? This is it. Yeah. Parecia que tinha dado uma coisa feia. I am good. Check it out. Weapon case. Oi? Oi? Parecia que estavas a molhar um saquinho de chá no... É, isto é um bocado sensível. Ao... Olha aqui a sniper, não te esqueças aqui da sniper. Eu adoro esta sniper. Não é... Eu depois levo-te aí a pescar uma igual à minha, olha a minha. Ai que coisa linda! Ai caramba! Beautiful! Ai yeah. Caramba! Que coisa guapa! Exactly! Come with me if you want to live! Through this door, man!
through this door. That's how you leave. It's the exit door. Are you hurt? For fuck's sake, this guy's a tomahawk. Put it for you. Maybe you're the bad one. Yeah, sure. Yeah, so look to offer that because this bolus told us after the police are conjugated to fall. Right. Oh, look, you remember all the friends when I was here. Tipo, yeah, sure, I'm the bad one. So look, estou com 50 pontos, ou caralho. Enquanto o jogador da equipa dele tem 500. Fuck sake. I'm trying to listen here, hombre. We only saw one of the mill sicarios when we freed a mob. But I haven't seen Yuri and Polito in at least 3 days, maybe 4. I don't know where they are now. We need fucking more terrible. Intel. Every village and camp can find something. Somebody's gotta know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, all the civvies, whatever it takes. We'll turn over every rock. You guys are linda. See the folhas na cabeça. Hey, I'm taking the red bike. Hey, heads up. Hey, Bowman, draw me like one of your French girls. What? Where are you? Oh, for fuck's sake. That's the rundown on Yuri and Polito. They're a key part of Santa Clara's security operation. Remember to check out Bowman's briefing on their chain of command. Guy in charge is El Muro. Não sei, tu é que sabes. Ah, tem aqui um vídeo para ver. Temos uma unknown location, vamos já descobrir aqui. Olha, tu queres ver uma moto, ativa-se para o short. They really like bikes. Oh my god, a bike! Temos de fazer off-road. Tem que fazer off-road. Finalmente, vamos mal de vila. Não dá mal de anexar. Olha, está ali uma cena que eu ainda não apanhei. Perdona-me. Cadê? Fucking dog. Apanhei uma lenda. Legend of Fire. Uma lenda. Ok, fica para aqui à volta. Temos Major Intel ali. Why not? Plan Dignity. Plan Dignity. Operation. Get ourselves some Major Intel. Who the fuck is Major Intel? Getting the right guy. Elected, military. He's the man you want to see. Changing people's minds without them having it's any Major idea. Intel. Usual CIA. Wow. Nomad, I've got Pacatari on the line. Sounds like he needs our help. What is this? I have a problem in the cowboy. Oh my god, what the fuck? There have been many losses to the cartel and the horrors inflicted by Yuri and Polito have broken their spirit. The fires of revolution have almost cut out. Spare me the rhetoric. Oh, tua moto anda mais que a minha. A minha moto é muito boa. Isso é que eu escolhi a vermelha. Vermelha se mata mais rápido. Isto tem algum boost que eu não conheço? Não, não vou carregar em nada, vou só acelerar. Estou constantemente a perder distância para ti. Se olhares para o mapa parece-me que está bastante igual. Sim, para mim estás tipo a 150 metros. Estávamos, começámos a 50. Agora tenho aqui um dos meus famosos breaks. Já está. Au! Não. Lá vou eu para a estrada outra vez. Ele fica preso num cato, peraí. You what the? Ok. E opa, fui para fora da estrada agora. Isso é normal. Ai, que coisa bonita. Até vou parar aqui, pô. Pronto, espetei-me numa pedra. Pera, ok. Não vais entrar a Rambo, vejo.
Calma. Ah, não, estava só a perguntar, evita ir tipo na direção dos inimigos. O que é que é escondida? Espera, espera. Escondida é assim. Oi? Tem que se ver daqui. Não, não grita! Não, não, lama. Passa. Acho que a gente entra a casa, não sei. Dentro dessa casa do grande, eu ando lá a passear drone, não? Posso ir bem no telhado. Não. Ah não, estava no chão da outra casa. Esta casa está vazia. Tango down. We're good. Aha, que é isto? What the fuck? Compensator. O que é que foi? I think I fucked up. Peraí. Não. Ah, yeah. Estava a tentar matar o gajo, mas ainda apontaria qualquer coisa especial. Deixa estar que a minha também é assim. É, vou subir para o telhado, vou equipar a sniper e juntar à festa. Ah, curtida, se queres. Não acertou, foi um único tiro. É uma sniper. É. Toma-se. O que é que anda? Estouro que o gajo levou. Shit, é sério? Nice. Onde é que está aquilo? Caraças. Bom. Vou subir para o andar de cima. Isto ainda tem mais um andar? Nice. Ah! Vê, stealth missions aqui que não costumam ser muito stealth. Pronto, podes lidar com ele assim. Só acho que só precisava de uma bala. Aí. Há mais gajos para ali, não? Ok, esta é tudo. Tens de pensar nisto como um investimento e não um gasto de balas. Olha, tem aqui uma cena. Já apanhei essa cena. Apanhei agora quando subi para aqui. Ah, mas sei que só que é saia. Tu onde é que é o Major Intel? É aí dentro dessa casa. Yeah.
Parece que não tá muito louco. We got a 20 on the garage where Mario parks his sports car. Like that with Mega GPS. Maybe something there will tell us where to get his girlfriend's car. Coming in, man. Where are we going, boss? Okay, there we go. For the tire. É isto. Tem aqui um information aí, que é ninguém tem. Que isto seja. Locate rebel ops, locate supply arrays, locate skill points. Yeah, I'll get the skill point. Skill point by the way. Tem aqui uma cena que eu ainda não apanhei. Está lá em cima. Dá para escalar. Tá. Estou tão habituado agora ao Zelda a poder escalar tudo que... Oh shit. Oh shit. Shit. She's playing for that like guy's cock, okay? I gotta say, I feel bad. Is it that, like a rooster? I mean, his balls must have like the guy died and they burned some chickens. 6 years undercover, that's damn. Think of all the bullshit he has to done to become Swinger's right hand. Yuri, knock it off. Jesus. Jesus. Oh god. Fucking Yuri. He's dead now, so I guess he did. So, I'm going to the map. Nós temos uma cena para onde? Sorry, we've got a location on El Polito's personal car. Steal it, so our techs can analyze the car's GPS. Olha, está ali uma side quest. Aquele avião ali. Só avião. Back, back, back. Atrás de nós, estás a ver aquela pista de aterragem? Yes. É, deve. Não tenha lá inimigos. Yep. Espera, zoei mesmo bem. Eu não tenho paraquedas ainda. Eu sei, por isso é que tu estás a pilotar e eu não. Era muito mais lixado se eu tivesse a pilotar e fizesse isso, não achas? Podias querer saltar os dois. Não, eu sei. Drop the helicopter like a bomb. Seriously. Oh my god, what the fuck are you doing? Target number 5. I know it's your fucking fault, dipshit, you don't even say it. Looks like the cartel's getting ready for a supply run. Planes fueled and ready to go. You know the old saying, when life gives you supply planes, you take those fuckers and give them to your rebel friends. Am I right? Are you coming, Murray? Yeah, but I come to position our close mate. Temos que sincronizar os shots com os gajos que estão mais perto dos aviões. Eles com os aviões na base, não só vazam com os helicópteros. É? Pode ser. What the fuck?
fuck were you doing? Oh my god! What? Me escucha, ok. Continúa el dron. Espera ahí que se hace un shit. 3, 2, 1, go. That's a kill. Ah, se llama. Look at my boss. What are you doing, though? Oh my god! Yeah, let's push my guys, guys. Y'all good? Sim, sim. Eu vou lhe dar uma castada só. Eu tinha um ícone diferente, eu fico É porque tem uma. É porque tem uma heavy machine gun. Uma que tem uma vida de helicóptero. Espera aí, que há aqui mais cenas para fazer até. Tem aqui uma cena de skill point, acho que. This metal has a coca plant on it. Levas tudo à frente para o seu ok. Nice. Fucking nice. Onde está outro? Até aqui. Ok. Como é que se voa isto? Shift para acelerar, S para levantar o voo e o resto é igual. W para baixar. Oh god. Estamos aí do lado. Estamos aí no sentido contrário ao sítio que é suposto irmos. Santa Blanca Cartel is making large strides in purging the country of your rebel menace. But we can't do it alone. Este insulso de Pacatari and his rebels, autodefensas, talk of raising you out of poverty, of putting control of the country's destiny in the hands of the farmer. But Pacatari lies. Men like you make their promises, give you hope, but all they want is power, control. We have seen it before, all across the continent. But Santa Blanca has put your destiny as an individual back in your own hands. This is the reality of today, not some fantasy tomorrow you have to hope for. Es ahora, banda. No political party, no union is around to tell you how to run your life. We have given Bolivia the investment and my God, the jobs a fucking cow. That help you improve your lives. But Pacatari and his well, looks like everything's in one piece. That's what Let's go. Fine. We'll have you tipo uma vaca na pista de aterragem? Eu bati de frente. What? Está entregue? Ah, yeah. Right. We're taking it again. Ah, yeah, não. Eu tinha que sair do avião para... pelo the rebel menace. Ai, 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 ai. Ok. This is media for oh god, oh god. If you're a puchona like fuck I fucking am, it, your entire life people have called you. Lost calls all around. For me, my mother was the first person to call Market. Me Madonna. E ele está a pitar, até o avião furrou tudo. As I got older, it was boyfriends, co-workers, and let's be honest, my mother has never stopped calling me Madonna. People say it's because they expect a woman to be pleasant and sweet. O sea, there are even some women out there, successful women, who want to ban the actual word bossy. Take them Z. But people who are satisfied me. Good question. Pacatari's rebel movement is on the verge of defeat. If we help him turn things around, we'll be able to count on his support in the future. Tá aqui para ver se nós, né? Dollars a month for shipping products all over the world. They don't have a hacienda or hundreds of sicarios ready to die for them. So chicas, okay. Nice landing there, buddy. Heads up. We've got new UDAC convoy on the move. Oh shit. Ooh. Oh fuck. Oh. Oh my god. Spec ops. Special, alright? Special. In quotation marks. Ops.
Acabamos de ser os dois atropelados ao mesmo tempo com uma convoy. So our techs can analyze the car's GPS for intel. Ooh, nice car. Buckle up, people. Fuck science, I hate science. The man covered in ink is now treated the same as the man with no ink. The Blevis with the tattoos has declared his loyalty, not just to Santa Blanca, but to the life of a Sicario, to a life facing death. Ooh, yes, that makes sense. His body has transformed along with his mind. First things are first. On a mounted weapon. Tango 5. Fica sem range no, no drone. Ah, falta aqui ver aqui uns. Stack of tires. This is the garage. Sound off if you spot Polito's car. And one in each. Tu trasti. Não falta para marcar gajos. That's 15 tangos. Ah, pô, olha. Pedro, lá que eu não vejo ninguém. Tem aqui os rebeldes. Podemos tentar soltá-los. Ah, onde? Ah, já vi. Se calhar é mais fixe, é melhor. Cuidado aqui a passar. Vai chamar os teus amigos. Cuidado lá nisso. Já matávamos este gajo, está dentro da casa. Não. Um dos gajos aqui. Aqui mais... Marca um, eu vou marcar o outro. What the fuck? Ah, eles pararam que a gente soltou o gajo. Target down. Oh god, there goes itself. Mas agora foi por causa de soltarmos os rebeldes, por ver, começaram os tiros. Get the hell out of there! What the fuck, meu? Aqui um gajo, mesmo ao meu lado. Pera. O jogo teve um break. Estás tudo breakado, meu. É. What the fuck took you so long? É pobre mal agradecida, é. Ok, vou sacar da sniper e vou começar a desbastar. Okay. Ui! Au! Au! Eu vou bater os homens. Baixo. Ok, acho que já vi o gajo. São dois, três gajos. Estou um bocado feio.
Okay. Very good. Pensei que ele ia continuar a correr. Continuar. Também não. Está aqui um gajo atrás. Bolas, se não tivesse morto esse gajo, o gajo matava o mesmo. Clear. How you guys holding up? Ok. Stealth in kill. Best stealth ever. E aí, está a passar aqui a quando veio ao pé. Oh. É ali. Vou. Estou traumatizado com aquela quando veio. Ah, tens aqui uma medalha. Anda cá, anda cá. Tens aqui uma medalha dentro. Espera, estou aqui. I'm in a sticky situation. Come here. Wow. Wow. This is top-notch game development. Stuff. There it is. Eyes on Polito's car. Okay, vou apanhar a cena, se calhar. Why? Aí, oh, é o carro. Então vou apanhar as cenas aqui à volta para mim. Sim, sim. Tem aqui uma cena de information. Heck. Locate supply rates. This has details on a cartel supply chopper loaded and ready to roll. Sounds like something. Ah, vou-te levar really a tal medalha que está escondida. Espera aí. Onde estão as cenas? Devem estar em cima, que eu não estou a ver aqui. Estão aqui na telhada. Algumas. Não sei se estão todas. Acho que é aquele alguros. O Mac. We'll let the rebels know where to find these supplies. Aqui, they can pay us back later. Aí. Aqui. Lá embaixo? Oh, yeah. Shit. E a tropa do carro. Tem outra aqui. Tem aqui ammo também. Coisa. E ainda a carne está em textura. This car is swanky, and there's a bloody condom in the glove box. I'll make that two. Oh my god, man. A bloody condom in the glove box. Toledo's red. A bloody condom? Even if the condoms come standard, it's a sweet fucking car. I never could understand the narco bling. You get an expensive whip, put chrome rims on it, then you just drive it around the same dusty times you were driving around before. You totally want one of these cars, don't you? Fancy car, fancy suit, still the same street, so what's the point? Air conditioning. Air conditioning. Olha como vai. Se ainda não temos com ele agora. Pera, pera, para, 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 para. Batista? Sim. What are you doing? Fuck sake. Kill killed. Nice. Então tu levas o convoio, eu levo o carro aí. Clear over here. Hope you remember that. Tomo truck secure. Qatari's people are on the way. Já está o convoio, já está detectado. Pack, this is Nomad. The convoy is secure. Gracias, amigo. My people will make good use of those supplies. My people are searching for La Yuri and Polito. Estilo, fazendo um assalto a uma convoy de Lamborghini. I have prepared a speech for the people. Não é todos os dias. Special ops indeed. Santa Blanca's gonna send troops to shut that down as soon as they hear the transmission. You see my problem?
I need someone dependable to find a radio transmitter and protect it until the broadcast is complete. Okay, What the fuck? What? Oh god. This shit right here is why the cartel's gotta be stopped. What? Tu viste o mesmo que eu, estavam dois carros em cima do outro. Yep. Uau. Uau. Get in the car. We've seen enough shit for today, ok? Boom! We got the money cars. Alright, now it's up to Bowman and the activity. They'll check the car's GPS for locations where Yuri and Polito may be hiding in. Oh, the car. I've got the bike. Oh, bikes. The most broken thing in this game. Yeah. Let's go. Jesus. Okay, so there's a helicopter. It's also a study mission. Yeah, vamos fazer uma major intel aqui e depois vou vazar. Ok, quero estar. Sunset e qualquer coisa. Mas é, meu, já tenho a minha Switch para ir buscar. No game. Run. Or don't. Oops. Ok. Não era suposto ter matado civil. Não mataste esse civil e deixaste o gajo com a arma? Não, estavam dois gajos com a arma, por isso é que eu fui ao chão. Depois não vi o outro. Ah, tem que carregar, tem que deixar carregado, não é só carregar. Uau, morei. Thanks. E mataste o gajo que a gente era suposto salvar. Oops. Olha, chega aqui ao pé de mim. Never happened if there's nobody alive, ok? Chega aqui ao pé de mim e carrega, não é? Yeah, exatamente. That's what you deserve. Hey, come back. Hope this thing's got plenty of gas. Oh, it has gas, alright. Oh, it's La Unidad. It's La Unidad! Onde é que eu me espetei que esta banana reventou? Oh god. How to win against La Unidad. Fucking drive into them. As nossas motos não estão em muito bom estado. Só que... Não, por isso é que eu tenho isto. Fazem fundo, não estou a fazer que estão mais rápidas. Não, está bem, está bem. Bowman, we're in Pucara. You know that annoying DJ Perico on Sunday? La Unidad desse caminho. Yeah, estou a ouvir o vídeo. Já vazou. So Perico himself should be close. What do we want with him? We need you to use your unique charm to convince DJ Perico to broadcast a Pacatari. O que foi? Eu abri a cena sobre a unidade. Basta a andar de moto. This way change in influence, huh? Porque o botão é exatamente o mesmo do space, do brake e não sei o que, do handbrake. Yeah, but the fish. Call ass before that thing blows. Oh shit! A minha moto vai explodir, by the way. Oh, crap. It's alright. Nobody heard that. Não, não, os gajos estão-se a mexer. I got a third. Count is now 5. Vê se os consigo marcar todos. Hostiles down. Eu estou a fazer recon e a coisa que eu ouço é kill confirm. Já matei o sniper por daqui. Ok, we're still alright. Está ali o sniper.
O sniper acho que não nos consegue ver daqui. Não consigo, eu não consigo ver daqui. Eu também não consigo, ele tem uma parede. Mas subir à torre. Subir à torre, consigo. Se for rápido o suficiente, matas os dois sem dar o alerta. Não, também não consigo ver daqui. Pera, pera, pera. Ele está sempre esquerda. Ui! Está ali um gajo em baixo. Está ali um corpo também, por isso é melhor matar alguém. That tank goes down. Não consigo ver aquele sacando aquele sniper. Nenhum deles. Estão dois gajos aqui em baixo. 5 shot? 3, 2, 1, shoot! Ah, caralho, agora sim. Perfeito. Continuo sem conseguir ver aquele sniper, por isso deixa eu estar. Não consigo ver ninguém. Oh well. Agora acho que tem... Não tem aqui nada dentro, pois não? Não, acho que não. Como se chama? Vamos por aqui para em vez de limpar estes gajos. Cuidado que há um algures que eu não ouvi. Deixa eu ver se eu agora o encontro. What the fuck is this? Copiarei e tudo saldrá bem. Pinche cabrão! Either I walk away from here with answers, or hey, bruta. Your ears. The choice is yours. I'll talk, alright? Just chill. There's a cartel network station out there ready to get shut down. Pacatari's got some brass ones, I'll give him that. Give that fucker an inch and he'll take a mile. Yeah, if you can get us to Yuri and Polito, it's worth it. Let's get it done. Isto é fixe, a cena dos gajos irem dormir à noite. Acho que nós matamos os que estavam on patrol. Yeah. Agora estamos a dar uma walking dead e limpar os gajos enquanto eles dormem. Tango down. Há outro aí. Este ficou a dormir, de certeza. Caras. Thanks for that intel on the rival cartel. A bit of misinformation, all that cloak and daggery stuff. Dá para disparar para as paredes. Caso não. Pô, eu disse 35, que eu matei o sniper e mataste esse gajo. Ah, é, yeah, o Major Intel é o pé da arma. Vou ali soltar. Matar os pontos. Já se soltei. Mandei um tiro no cadeado. These two lovebirds for all that. There's a weapons case over here. Olha, weapons case. I've been wanting one of these. Ah, caralho. Light machine again. Acho que essa leva suppressor, se não estou em erro. Essa dá para pôr suppressor. This document mentions an Unidad captain who sends prisoners to Yuri and Polito for interrogations. He's got to know where our lovebirds are. But he's sitting in an Unidad firebase. I got it. I'll fly. Bem, vou usar isto alguns e fazer. Ah, tá bem. Eu também. Também vou. Ali no topo da montanha parece um sítio fixe. Pimenta, ainda aí tens? Vai ele a voar. Que skills a voar. O que é que eu vou fazer? What? What the fuck? Are you fighting at me? No. Acertei-te? It's time to go. Não.